Jorge Miguel. Estamos aqui para mais um vídeo de Minecraft aqui no canal. E hoje nós vamos ter que sobreviver aqui no Minecraft na floresta, gente. A gente tá aqui numa floresta aqui, tem cobra aqui, mano. Depois dá pra fazer um para-raio com cobre. Eu vou vir aqui, pegar madeira. E a nossa missão aqui é estar sobrevivendo no do survival aqui no Minecraft. Coloquei o bloco aqui, velho. Não era pra ter colocado o bloco aqui, na verdade. Eu quebro aqui. Vamos pegar algumas madeiras para conseguir sobreviver, gente. Porque praticamente não dá para sobreviver sem madeira aqui no PKXD, não. No Minecraft, né? Porque a não ser que você esteja no modo criativo, né? Mas a nossa missão aqui nesse vídeo é estar sobrevivendo no modo do survival. Survival não, modo sobrevivência, né? Porque o modo survival não dá pra fazer nada, não dá pra quebrar bloco, não dá pra fazer nada, Eu vou digitar aqui, Game Mod 2, que é o mod que é survival, Game Mod. Daí colocar 2, Daí, modo survival. Foi atualizado pro modo survival. Dá pra fazer nada, vou tentar bater agora aqui, vou tentar bater na ovelhinha aqui, bate na ovelhinha, mas, quebrar bloco eu não consigo, Então, eu preciso, digitar aqui, Game Mod 0, que é o Game Mod sobrevivência, o mod da sobrevivência aqui. Porque Game Mod 2 não dá pra fazer nada, velho. Dá pra quebrar nenhum bloco, velho. Então, vou pegar mais madeira lá. Ai! Vou subir lá pra pegar mais madeira. Mas eu vou fazer aqui mesmo uma crafting table. Daí eu vou vir aqui. Eu vou fazer uma bancada de trabalho. Aqui, sobe aqui. E aqui vamos colocar essa bancada de trabalho aqui, velho. Colocamos a nossa bancada de trabalho. Agora vamos fazer alguns sticks. Tá, agora vamos fazer isto. E bora pegar pedra. Pega aqui, uma pedrinha. Pegar pedra. Tem uma caverna aqui embaixo. Essa caverna aqui tá bem louca, mano. E, lembrando também, que não está no modo pacífico, gente, Inclusive, colocar no modo difícil. No modo dificultado aqui pra gente, velho. Gente, cheio de ferro ali. Porque eu vou tentar dificultar pra gente aqui. No modo difícil, gente. No modo difícil aqui no jogo. Aqui, mano, é o modo mais difícil de sobreviver, velho. Então, já pegamos umas 12 pedrinhas aqui, velho. Aqui, sobe aqui. Entrando nessa parte. Nessa aqui. Acho que é nessa parte aqui que eu subo. Aqui, mais ferro ali. E aqui tem a minha bancada de trabalho. Eu aqui nessa bancada de trabalho vou fazer uma picareta de pedra. Boa. E vou deixar essa picareta de madeira aqui, mano. Que eu não preciso mais dela, mano, que agora tem uma picareta de pedra.
Ó. Ali tem carvão, ó. Mas eu vou lá naquela caverna que tinha ferro pra gente conseguir pegar ferro. Porque pode ser que a gente encontre diamante. Então, a gente já tem uma picareta de ferro pra conseguir pegar, né? Ó, cadê a caverna, mano? Preciso achar meu crafting table também aqui. Aqui, meu crafting table aqui. Ó, na crafting table aqui tem a minha caverna. Só preciso saber pra que lado que tinha ferro. Ó, cobre. Peguei uns cobre aqui, mano. Ó, que barulho de slime é esse, mano? Não tem slime, né, na floresta, ué. Tem slime ali, mano? Como isso é possível? Não tem slime nessa versão aqui. Não, nessa versão não tem slime nessa versão, né? Mas, ó. É porque eu saiba, slime só aparece no mundo pleno, gente. Como isso é possível, velho? Eu sei, é lá. Pode ter sido uma nova atualização que teve aqui, mano. Aqui. Mas falta a gente achar o ferro, né? Aqui, um ferro aqui. Preciso de 3 ferros pra conseguir fazer o negócio. Mano, mais ferro. Aqui. Tem mais ferro atrás desse. Ah, não tem não. Olha, mas tem muito mais ferro ali. Tem um ferro aqui, mano. Top. Preciso também pegar comida. Nossa, mano. Aqui. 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 Pega ele. Aqui, esses ferros. Boa. Ai, que essa caverna aqui, velho. Um creeper ali, velho. Tem carvão aqui, mano. Aqui. Aí, boa. Dá pra nós vir aqui agora e pegar todos os carvões. Ai! Caí, mano. E agora? Como é que eu subo e volto? Tem mais pedregulhos aqui, mano. Pra conseguir subir. Tem mais ferro aqui, mano. Antes de subir, eu vou pegar esses ferros aqui, mano. Aqui. Gente, tô encontrando bastante ferro. Tô sortudo aqui, mano. Tô encontrando bastante ferro. Tá. Mais ferro pra lá. Então a gente pega. E agora a questão é... Tá anoitecendo e a gente não fez nenhum item, cara. Não! A gente não tem nem comida, cara. Esses cobre, mano. Não vou precisar, velho. Que é para-raio, velho. Eu não vou precisar, mano. E só às vezes que chove aqui, assim. Mas... Uns ferros... Mais ferro aqui. Preciso pegar esses ferros rápido. Senão eu vou ficar... Aqui. Aqui. Ali a superfície, mano. Ai. Tô ficando sem pedra. Ai. Me trancar aqui, velho. Ó. Seguinte, mano. Eu vou tirar do modo difícil, velho. Colocar no normal aqui, mano. Ah! Vou colocar perceber, mano. Vou colocar de dia.
E vou tirar os monstros, depois vou colocar de novo. Ai. Me salvei, mano. Me salvei. Que eu também resolvi, velho. Dificultar muito pra mim, velho. Eu preciso primeiro fazer meus itens, depois eu vou fazer o negócio lá, velho. Senão, mano, eu vou morrer. No modo difícil fica muito difícil aqui. Já diz no nome do mod, né? Modo difícil. Então, se eu colocar o modo difícil, vai ficar dificultado, velho. Então, não posso colocar no modo difícil. Mas tem mais ferro aqui, mano. Tô encontrando bastante ferro pra fazer itens. Aqui. Aqui. Será só esses ferros aqui? Vou ter que pegar mais carvão. Porque só esses 3 carvões não vai dar, velho. Eu também preciso de comida. Aí agora eu vou subir pra essa água aqui. Boa. Agora vai lá fazer parkour por aqui. Aqui. Yeah! Agora vem aqui. Eu tenho dessas madeiras. Nossa, mano. Cadê o lugar onde eu saí, velho? Tem mais ferro ali, velho. Tem que pegar, né? Porque vai que não dá pra fazer todos os itens. Ai! Aqui. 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 Peguei esses ferros. Ai. Minha picareta já tá acabando, já de tanto ferro que eu tô pegando, velho. Acho que esses ferros aqui já tá, né? Já dá pra fazer umas armaduras aqui, umas coisas top. Uau! Pedregulho. Daí agora eu preciso descobrir a saída, mano. Preciso descobrir a saída desse negócio, velho. Aqui, deve ser pra cá, ó. Que eu me tentei botar. Aqui, boa, encontrei a saída. Agora eu vou vir aqui, vou fazer uma fornalha. Eu vou colocar aqui a fornalha, ó. Daí simplesmente eu vou colocar os carvões aqui e vou colocar passar isso. Enquanto isso, mano, vou pegar mais uns negócios aqui, ó. Vou pegar mais umas pedras. Seguinte, mano. Vou pegar aqui mais umas pedras. Ó. Aqui. Daí a gente vai aqui, ó. A gente vai fazer mais uma fornalha, gente. Aqui, ó. Coloca mais essa fornalha aqui, ó. Daí... a gente pega essa galinha aqui, ó. Mas, ó, galera, a gente fica por aqui, senão esse vídeo vai ficar muito longo. Então, tchau, tchau e até a próxima.